Hey guys, what's up and welcome! Sejam todos muito bem-vindos, alunos do terceiro ano. Estamos aqui com a nossa aula 6.1 e vai ser uma aula de Reading Strategies, estratégias de leitura. Vamos voltar para essa questão, sair um pouco da gramática e vamos dar início já já. Let's begin, para a tela. Olha aí, aula 6.1 com a teacher Patrícia Rechier. It's a pleasure. E também estamos aqui com o nosso intérprete Vitor. Welcome. O título da aula de hoje é esse aqui. Guess what? Guess what? Que significa o quê? Adivinha o quê? Aquele momento que você vai lá contar uma coisa muito importante para alguém, para seu amigo, uma fofoca. Você está sendo muito gossip, aí você fala, guess what? Adivinha o quê? E aí adivinha o quê? Porque nós vamos fazer o quê? Adivinhar aqui as coisas. Fazer esse processo de tentar descobrir do que se trata um texto. E nós vamos usar duas estratégias de leitura muito importantes para tanto para o inglês como qualquer para outra língua, que é a estratégia de leitura skimming e scanning. Então vamos lá, skimming e scanning são as duas estratégias que veremos hoje. Vamos ver o conceito e técnicas do skimming, conceito e técnicas de scanner, alright? E temos elas também, as nossas confusing words, as nossas palavras confusas, que olha aí, elas são um pouquinho parecidas na escrita, nem tanto, mas na pronúncia, presta bem atenção, ó. Precede, precede. What? Muito parecido, né? Fica realmente uma questão assim de, nossa, que palavra é essa? Tem muita confusão, mas vocês vão ver que é bem fácil distinguir uma da outra. Vamos lá? Toda aula tem uma habilidade e na de hoje você vai utilizar textos como incentivadores do processo de reflexão sobre sua participação no meio social e profissional. Também vai localizar, interpretar e construir informações fazendo inferências com textos verbais e não verbais. Vamos seguir, olha aí, uma foto geralzona do que se trata mais ou menos esse meu skimming e o meu scanning, alright? Que é isso? Ele mostra o sentido geral, estratégias, leitura rápida. Sentido geral, skimming. Organização de texto, contexto, leitura específica, scanning. Objetivos da leitura e inferir ideias. Vamos fazer isso bastante hoje. Vamos entender mais o que é esse skimming. Que palavra é essa? Do que ele se trata? A gente sabe que ele é uma estratégia de leitura, mas e aí? É a leitura na qual não se busca detalhes. Você não vai atrás de muitos detalhes nessa estratégia de leitura. Ela é que você faz primeiro. Você primeiro faz o skimming para depois fazer o scan. E também dependendo do seu objetivo de leitura. Às vezes, uma questão que é pedida para você no enunciado, ele não pede exatamente algo específico e basta você fazer a técnica do skimming que você já consegue a resposta que você quer. Então, ela é uma leitura na qual não se busca detalhes. Ela quer o quê? Se identificar rapidamente a ideia principal ou o sentido geral do seu texto. Então, é uma leitura rápida, onde você não passa muito tempo no texto para tirar a ideia central e não elementos específicos. Olha aí, algumas pessoas leem o primeiro e o último parágrafo usando títulos, sumários e outros organizadores na medida que leem a página ou a tela do monitor. Você pode ler o título, subtítulo, cabeçalhos, que é aquele nosso before reading, o antes de você realmente entrar de cabeça no seu texto, né? E ilustrações. Considere ler somente a primeira sentença de cada parágrafo. Essa é a forma de fazer a leitura do skimming. Você não passa muito tempo no texto, você não perde esse tempo todo no texto. E quando se trata de prova do Enem, galera, tempo é dinheiro. Time is money, my friend. Então, assim, você não pode perder muito tempo. Esta técnica é útil quando você está procurando uma informação específica, certo? Em vez de ler para compreender. Skimming funciona bem para achar datas, nomes, lugares e para revisar figuras e tabelas. Então, no skimming, você presta atenção nesses elementos como datas, nomes, lugares e
figuras e tabelas. Quando um texto tem, por exemplo, aquele tal do infográfico, aparecem muitos números. O infográfico você consegue aplicar o Scheme tranquilamente nele. Então você usa o Scheme para encontrar a ideia principal do texto e ver se um artigo pode ser de interesse em sua pesquisa. Ou então e ver se você consegue achar a resposta que você quer para aquela sua atividade, tanto no Enem quanto aqui ou em qualquer situação da sua vida, certo? E agora o skimming, do que ele se trata? Ele vai ser feito depois do skimming, certo? É leitura na qual serão buscados detalhes, informações específicas sobre o texto, ok? Vamos entender um pouco mais sobre o scanning? Não comece lendo o texto. Leia primeiramente a questão e identifique a palavra-chave, aquela palavra que se repete bastante no texto. Palavra-chave da pergunta que, na maioria das vezes, é um substantivo. Se a questão estiver escrita em português, e a escola permitir o uso do dicionário, não acontece no Enem, né, galera? Procure nele o significado desta palavra-chave, que é a palavra que ela pode se repetir bastante no texto, e aí você pode inferir suas ideias onde essas palavras estão. Ela aparece em vários parágrafos, ela inclusive aparece no enunciado, nas alternativas. Se ela aparece demais é porque ela está devendo alguma coisa, com certeza é importante no texto de alguma forma e você vai se prender nela. Em seguida, vá ao texto, passe os olhos rapidamente por ele, escaneando, por isso o nome scanning, e localize a palavra-chave da questão. Leia somente o parágrafo em que encontrou a palavra-chave. Na maioria das vezes, gente, a resposta estará nele. Com isso, não precisará ler todo o texto, ganhando muito tempo na prova. E como eu falei para vocês, tempo é muito importante. Essas técnicas de leitura, elas serão feitas depois que você fizer aquelas questões do before reading. Primeiro você tem que entender qual é o tipo de texto que você está lidando. Sabendo o gênero textual, onde o skimming também você pode, a partir do momento que você faz o skimming, você consegue também entender mais sobre o gênero textual do texto que você está trabalhando. E o scanning não, você vai procurar a questão de informações mais específicas sobre aquele determinado assunto que você está trabalhando no texto. Alright? Então aí, let's practice, vamos praticar. Nada melhor do que colocar em prática essas nossas questões de estratégias de leitura do que colocar em prática com um texto. E é o que eu trouxe aqui para vocês, um texto, e a gente vai aplicar a nossa técnica de leitura ou nossas técnicas de leitura. O texto está aqui, você percebe que você tem uma informação visual, essa foto chama atenção o quê? Nós temos um cara extremamente tatuado aqui, bem estiloso, e ele parece estar tatuando alguém, certo? E esses dois caras, eles chamam atenção, os três, na verdade, porque eles não estão fantasiados, né? Pra gente poderia até ser, mas eles estão vestidos de quê? De marinheiros, aparenta ser marinheiros, certo? Então essa é a primeira informação que eu tenho do texto. E aí eu posso ir para onde? Eu posso ir lá para o meu título, que o título, ele traz muitas informações. Eita, a voz da teacher falhou. Traz tantas informações ao ponto de você conseguir tirar a ideia central do texto apenas lendo o título. Olha esse título aqui, inclusive, traz uma pequena brincadeira nessa primeira palavra aqui. Olha aí, ó, a palavra ink. Ink. E logo em seguida um tracinho credible. É uma brincadeira para a palavra incredible. Na verdade, essa palavra se escreve assim, ó. Incredible. Certo? Incredible, que é incrível. Incrível. E aí na frente do INC, ao invés de colocarem um IN, na verdade, o que fizeram no lugar dele? Colocaram o I, o N e o K. Que significa o quê? Tem tudo a ver com tatuagem, essa palavra ink. Ink significa tinta.
Então, o som da palavra ink é desse jeito, ink. E o som da palavra incredible, no início fica ink. Então, juntando as duas, fica incredible. Eita, para fazer uma brincadeira justamente com essa palavra. E aí, nós temos dois pontos e aqui uma pergunta. E essa pergunta pode nos ajudar a responder a atividade. Então, eu já vejo aqui, eu não vou traduzir para vocês agora, eu já vejo que tenho duas palavras aqui que elas são cognatos. Então, a primeira palavra é art, que significa arte. E a segunda palavra é tattoos, que significa tatuagem. Então, eu tenho tatuagem, arte, informação visual aqui de uma pessoa tatuada e tatuando outra, pessoas vestidas de como marinheiros. Então, eu já tenho informações aqui bastante antes de eu ler o texto. Então, vamos lá para as perguntas sobre esse texto? Olha aí. Qual a ideia central do texto? Eu nem preciso ler muito textos, dependendo se a minha informação lá visual já me ajudou e meu título me ajudou. Eu nem preciso ler o texto. Será que eu consigo fazer isso? Vamos lá. Qual a ideia central do texto? A arte da navegação. Aí confunde, porque a gente vê... Só um minutinho, o teacher vai beber um pouco de água. Agora sim, a arte da navegação. Realmente, a gente pensa que tem arte ali e navegação, tem um povo ali do vestido de marinheiro, mas será que tem a ver com isso? Será que esse é o foco, a ideia central do texto? Acho que não, acho que pelo que eu vi ali não chega a ser dessa forma. Letra B, a arte como cultura geral? Cultura geral. Vamos seguir mais? A arte da tatuagem? Essa me cheira muito bem, porque tem a palavra tatuagem, tem a palavra arte, mas pera lá, isso pode ser como eu posso dizer, não é piadinha, mas sim algo que tá lá, mas não exatamente significa aquilo. Porque às vezes existe essas... Esqueci a palavra em português, gente, que é uma trick. Quando você acha que é uma coisa, uma pegadinha, que o Vitor me ajudou, uma pegadinha, pode parecer, só porque tem a palavra arte, tatuagem aqui, lá no título tem a palavra arte e tattoo, e você pensa, é isso, calma lá, pode ser e pode não ser, tá? A união das pessoas para fazer tatuagens, aí você pensa aqui na imagem, todo mundo unido fazendo tatuagem. Não, hein? Acho que não. Acho que essa aqui também é uma pegadinha. A cultura dos antigos marinheiros fazerem tatuagens. Porque tem lá, nós temos marinheiros e nós temos tatuagens. Será que é sobre isso a ideia central do texto? A cultura dos antigos marinheiros fazerem tatuagens? Bem, eu já conseguiria responder essa questão porque, para mim, a ideia principal do texto só pode ser uma. Mas a gente pode fazer a leitura. Entretanto, eu acho sim que fica mais fácil eu aplicar o meu esquema aqui e eu com certeza marcaria a letra C, a arte da tatuagem. Eu nem li o texto. Eu vou na C, a arte da tatuagem. Certo? E aí, o que vocês acham? Será que é essa? Mas antes de a gente voltar lá, antes de a gente descobrir, vamos ler, né, um pouco desse texto? Aí sim, vamos lá. Writing on the body is as old as time. Então, escrever no corpo, fazer desenhos no corpo, é tão velho quanto o tempo. But, perhaps because it was adopted by popular culture first. Mas, talvez porque isso foi adotado pela cultura popular primeiro. Every sailor had a tattoo. Todo sailor, o que é essa palavra aqui? Sailor é esse cara aqui, marinheiro. É esse outro cara aqui, um marinheiro. Então, todo marinheiro tinha uma tatuagem. É a cultura deles ter essa questão da tatuagem lá antigamente. It hasn't been classed as art. It hasn't been classed as art. Ainda não tinha sido classificado como arte. Certo? Aí, ó. Tattooing is one of the greatest human artistic expressions. Aí que vem mais. Tatuagem, o ato de tatuar, é uma das maiores, greatest human artistic expressions. Expressões humanas artísticas. Então, uma das maiores expressões artísticas humanas. Fica melhor assim.
It may also be the oldest. Também pode ser a mais velha. An exhibition that has just opened in Hamburger is right to celebrate this rich and sensual body art. Então, uma exibição que acabou de abrir nesse lugar chamado Hamburger é para celebrar a cultura rica e sensual da arte corporal. Nothing makes us more human, more in touch with the universal creative impulse. Então, nada nos faz mais humano, nos deixa mais ligados com o universo criativo, o impulso universal criativo. So, get a tattoo! Então, o que acontece? Então, faço o quê? Tenha uma tatuagem. If you want to be part of a great artistic tradition that goes back to the Stone Age. Então, faça uma tatuagem se você quiser fazer parte da tradição, de uma grande tradição artística que vai desde a época da pedra, that goes back to the Stone Age, época da pedra, que essa arte ela é extremamente antiga. Então, aqui a ideia é realmente sobre isso, a arte da tatuagem, entretanto, temos outra pergunta aqui. Para vocês, o texto ele é tendencioso? E aí, quando eu digo que o texto é tendencioso, é que ele tenta me convencer de algo. Por exemplo, toda propaganda é tendenciosa. Ela tenta te convencer a comprar aquele produto. Não vai falar mal dele. Por que você acha que ele é tendencioso ou por que você não acha que ele é tendencioso? Lá no final do texto, gente, ele deixa bem claro a questão de ser tendencioso, certo? Quando ele fala assim, ó, olha aqui. Nothing makes us more human, more in touch with the universal creative impulse. Então, quando ele fala assim, nada nos faz mais humano, nos deixa mais perto do universo criativo. Então, assim, pô, aqui ele está dizendo assim, como é importante ter uma tatuagem porque nos deixa mais humanos e tal. E logo seguinte ele deixa. So get a tattoo if you want to be part of a great artistic tradition that goes back to the Stone Age. Então ele fala aqui, então faça uma tatuagem, faça, get a tattoo, oh meu Deus, se você quiser fazer parte dessa grande tradição artística. Então essa parte aqui não tem nada mais tendencioso que isso, né? Então sim, se eu fosse responder o texto tendencioso, sim. Porque eu diria pelo motivo do que está escrito aqui, porque ele fala para a gente que nada nos deixa mais humano, ele fala para você fazer uma tatuagem, se você quiser fazer parte, e quem não quer fazer parte de uma grande tradição artística, né? Então, sim, é tendencioso. Olha lá, trouxemos outro texto para vocês, certo? Temos aqui algumas perguntas sobre esse texto, que estão em vermelho. Alright? Agora sim, vamos ler esse texto. Olha aí, antes de ler, olha essa imagem. A imagem ela foi tirada de o quê? Dá para ver aqui que ela foi tirada do YouTube. Eu conheço o layout do YouTube, você também deve conhecer. Então, ela foi tirada do YouTube, texto adaptado à imagem. E aí, o que acontece aqui? Temos a imagem de uma pessoa, eu acredito que é um senhor. E esse senhor ele está fazendo uma tatuagem. Então, eu acho que o texto tem a ver mais ou menos sobre isso. Vamos ler o texto? Olha aí. Oldest person to receive their first tattoo. Olha aí, a pessoa mais velha, oldest, mais velha, a receber their first tattoo, a primeira tatuagem. Então, aqui no meu título, eu já tenho a ideia de que é sobre uma pessoa que recebeu a tatuagem, só que essa pessoa é uma pessoa mais velha a receber uma tatuagem. Pode ter entrado no Guinness Book, não sei, olha aí. Jack Reynolds é o nome da pessoa, já começa aqui. From Chesterfield, UK. Então, esse Jack Reynolds, ele é desse lugar aqui, que é o nome de uma cidade, e aqui, UK, got his first tattoo right after his... Olha só o número aqui, a idade dele quando ele teve a sua primeira tatuagem. Ele tinha
104 anos. E, eu sei que tem a ver com idade aqui por duas questões. Eu conheço a palavra birthday, ela é muito conhecida, acredito que alguns devam conhecer. Birthday é o dia do seu nascimento, tanto é day, é dia, birth é nascimento, então fica aniversário, nascimento. E aqui eu tenho 104 e no final eu tenho aqui o TH, que é um número ordinal, certo? Que quando nós falamos de idade dessa forma aqui, eu vou usar o meu número ordinal. Então ele pegou, ele fez a sua primeira tatuagem logo depois, right after, o seu aniversário de 104 anos. Já pensou? Jack was also the oldest person to do the Ice Bucket Challenge. Esse Jack, ele é doidão, né? Porque ele também foi a pessoa mais velha a fazer aquele challenge, aquele desafio do Ice Bucket. Eu não sei se vocês lembram, mas é aquela questão de você jogar uma garrafa bem com água, uma garrafa não, um balde com água bem gelada em você. Existia esse challenge aí no passado e muitas pessoas fizeram. Eu não vejo por que fazer isso, né? Mas ele fez. E aí ele fez já aqui, ó, at 102 years. Ele fez com 102 anos, 102 years old, quando ele fez. Aí por que que eu sei que aqui se fala de idade? Porque a gente aprendeu, vocês já devem ter aprendido nas nossas aulas lá do primeiro ano, que o quê? Que com 102, que a palavra years, ela significa anos e old para falar sobre idade. Então ela sempre tem que vir junto, a palavra years old fala sobre idade. Então vocês devem saber disso. Então esse 102 tem a ver com idade também. But we assume this record took a bit more nerve. Mas assim, a gente acha que esse challenge que ele fez teve que ter um pouquinho mais de nerve, né? De coragem para fazer isso, porque realmente um balde gelado a 102 anos não é fácil. Eu não faria aqui nem nesse calor, imagine lá que deve fazer frio. Então olha aí, ó. Temos essas perguntas e aí sim você vai ter que ser um pouco mais específica aqui. Porque apesar de eu ter lido a minha primeira informação aqui, que é sobre a pessoa mais velha que recebeu uma tatuagem, ainda não sei responder essas minhas perguntas aqui, então eu precisaria ler o texto inteiro. Que as perguntas são: qual o nome da pessoa mais velha a ser tatuada no mundo? Então eu precisaria ler o texto para saber qual o nome dessa pessoa que está aqui na imagem. E aí está dizendo aqui, Jack Reynolds, eu vou apagar tudo de novo, o Jack Reynolds é o nome da pessoa, Jack Reynolds, tá? Qual a origem da pessoa mais velha a ser tatuada no mundo? Que isso? Da onde ela veio? De qual país? De qual lugar? A origem dela é essa aqui, ela é de Chesterfield, em UK, na Inglaterra. Então, ela veio lá de Chesterfield, é a origem dela, desse homem chamado Jack Reynolds. E eu vi isso tudo aqui no texto. Eu imagino que isso aqui seja o nome de um lugar, tanto pela palavra from, mas quem não conhece a palavra from, você pode reconhecer aqui um nome diferente, Chesterfield, pode te indicar que seja o nome de um lugar, logo em seguida uma vírgula e esse UK que pode indicar o nome do país, que é Inglaterra. Isso você tem que aplicar o seu conhecimento de mundo também, saber que, poxa, depois do nome de uma pessoa, pode também vir a ideia do lugar que ele mora, do país que ele mora, que ele nasceu, enfim. Você também tem que usar o seu conhecimento de mundo e já esperar certas informações depois de outras. Quantos anos tinha a pessoa quando fez sua primeira tatuagem? A gente viu que temos duas idades aqui. A primeira é a 104 e a segunda é 102, certo? Mas só uma é quando ele fez a sua primeira tatuagem. Procura a palavra tatuagem no texto. Escaneia aí a palavra, tá aqui, ó, tatuagem, aparece aqui. Logo depois dela, aparece o número, olha essa informação numérica aqui, 104. Só pode ser, obviamente, a idade que ele fez a tatuagem, então, okay, com 104 anos de idade, certo? Perceba que aqui, não fui mais específica no texto. Chegou agora elas, as nossas confusing words, as nossas palavras confusas.
correto? Vamos seguir? Nós temos as palavras proceed e precede, certo? Proceed, precede. Teacher, não vi diferença, mas vai vir agora. Olha aí, a palavra proceed, que ela se escreve com P-R-O-C, dois E's. Ela tem dois E's e termina com D mudo. Ela significa o que você pode ter pensado. Proceed, eu também penso em prosseguir. Prosseguir, que significa o quê? Ele é um verbo, ele significa avançar ou continuar, certo? Só que tem um detalhe. A palavra proceed, ela também trabalha como substantivo. Ela tem duas classificações gramaticais e como substantivo, ela sempre estará no plural. Então, como substantivo, você acrescenta um S no final dela. Esse S não é plural, ele está aqui porque ele tem que estar, porque quando ela trabalha como substantivo, vem esse S. E aí, significa uma outra coisa também. Já não significa mais avançar, continuar, prosseguir, não. Vai significar o lucro decorrente de um evento ou venda. Totalmente diferente do verbo prosseguir. Vamos colocar isso em contexto? Olha aí, ó. Estamos seguindo o ritmo. Eu vou usar a palavra proceed, que é um verbo. Mas se ele é um verbo, significa que ele vai ser conjugado de acordo com os meus tempos verbais. Aqui, eu estou com uma frase no verbo to be no presente. Tá? Opa, com o verbo to be, só que aqui nós estamos no present continuous, no presente continuous, que é o tempo verbal que dá a ideia de que algo está acontecendo no momento da fala. Por isso, esse meu indo aqui. Estamos seguindo. Então, aqui a palavra fica proceeding. O que mudou? Depois do D, eu acrescentei esse ing, que é esse sufixo que dá a ideia de... Até comentei na aula do going to para vocês. Falei para vocês que vocês não vão traduzir como indo, vai traduzir como vai, vou, vamos. Porque esse ing no inglês, ele tem vários significados. E um deles é deixar o meu verbo com a ideia de que algo está acontecendo no momento da fala. We are proceeding at pace. Estamos seguindo o ritmo. Ou seja, estamos moving on, continuando, certo? Então, a palavra proceed aqui igual a moving on, que é continuar, certo? Aí nós temos agora o segundo exemplo, com a palavra proceeds, que é um substantivo. Have you spent the proceeds from the disco already? Que é uma pergunta, eu tenho que fazer minha entonação. Já gastou o proveito da discoteca? Que é esse proveito? Proceeds, que é igual a lucro. Lucro que você obtém em algum evento, decorrente de um evento, de uma venda, de qualquer coisa que possa te dar um money aí, um dinheiro, um cash, uma bufunfa, né, gente? E agora sim, chegou a palavra precede. A palavra precede, ela é diferente, não vai proceder, não vai moving on, não vai seguir em frente. Ela já vai anteceder, preceder. Até porque quando você olha precede, você já lembra de preceder. É um cognato. Anteceder é um sinônimo. Então, tanto anteceder como preceder seria tradução. O verbo significa vir antes. Tudo quando você quer falar sobre vir antes, você pode usar a palavra precede. Tá? Então, olha só. Temos aqui colocamos ela num contexto aqui, numa frase. Vou primeiro ler em português. O pensamento precede as palavras. As palavras precedem os feitos, que aqui na inglês vai ficar thought precedes words, words precede deeds, deeds significa feitos, tá? Agora eu preciso falar algo para vocês em respeito a essas duas palavras de azul que nós estamos vendo, a palavra precede aqui. Vocês estão vendo que houve uma diferença? A palavra precede, ela se escreve com P-R-E-C-E-D-E. Ela não tem dois E's, como a palavra precede, só que a palavra precede, ela termina com E, e aí vocês percebem que tem uma coisa aqui diferente na primeira palavra, existe um S aqui. Por quê? Gente, é um verbo, então significa que ele colocado na frase, ele vai mudar, né? Ele vai mudar de acordo com o tempo verbal.
O tempo verbal dessa frase aqui é o simple present. E por que que aqui eu acrescentei o S? Lá da aula, lembra lá com você, que a gente passou do simple present? Vocês também já viram anteriormente? A palavra thought, ela está no singular, significa pensamento. E o que que acontece quando um verbo está na terceira pessoa do singular? Você acrescenta o sufixo S no final dele, quando ele faz parte da regra geral, certo? Como o verbo precede não termina com S, SH, CH, X, Z e O, e também não é um verbo que termina com Y, precedido de consoante, significa que ele faz parte da regra geral e você acrescentou o S. Já aqui do lado, ele não foi conjugado na terceira pessoa do singular porque ele está falando sobre a palavra words. O sujeito dele, ele está concordando com a palavra words e words está no plural. Afinal de contas, words é um substantivo e esse S indica plural. Ok? Nesse caso, a gente sabe que o S indica plural. Não aqui no precedes. O precedes termina com S mesmo, mas sem significar plural. Tem que ficar atento a isso. Nem sempre é a regra geral. Alright? Let's practice. Vamos praticar um pouco sobre essas duas palavras. Precede e precede. Olha aí, letra A. Você tem esse blank aqui. Blank é o que eu costumo falar. É essa parte em branco, ela se escreve assim em inglês. Todo tracinho em branco, eu costumo falar blank. Então, quando eu falo, vocês têm esse blank aí, esse tracinho em branco. Eu acho mais chique falar blank do que tracinho em branco, né? Mas, enfim. Olha aí, letra A. The dark clouds. The dark clouds. A gente viu, inclusive, isso na aula lá do futuro. As nuvens negras. O blank. A serial storm, o que, que é isso? Uma tempestade séria. Então, é precede ou precede? Lembrando que aqui só estamos trabalhando com verbos. Não estamos trabalhando com nenhum substantivo. Então, significa que você vai ter que ficar atento se essa palavra ela vai vir ou não conjugada. Na letra A, se trata do quê? De uma frase no presente. As nuvens negras precedem ou prosseguem? Ah, precedem, né? Então, a palavra que correta é precede, precede. Não faço nada com essa palavra porque nós estamos falando de nuvens no plural, então meu verbo vem do jeito que ele nasceu sem a partícula to, certo? Não mudo ele. Na segunda, se trata de futuro, olha o eu aqui, então é um verbo no futuro, eu sei que no futuro o meu verbo principal ele não é conjugado, ele fica igualzinho para todos os pronomes pessoais, não existe regras de conjugação, é muito mais fácil se tratar de um verbo modal, então eu só tenho que achar qual dos dois mesmo, precede ou precede? We will blank according to plan. Nós iremos o quê? Iremos o quê? Porque eu ainda não sei qual é a palavra que eu vou colocar esse final de futuro. De acordo com o plano. Proceder ou preceder? Proceder. Então, a palavra é proceed. Proceed. Falta um E aqui. Proceed. We will proceed according to plan. Letter C. Letra C. All passengers must. Outro verbo modal aqui. Então, se é um verbo modal, eu já sei, o meu verbo que vem aqui principal, ele não vai ser alterado. Eu tiro ele daqui, dessa forma, sem fazer nenhuma alteração. All passengers must blank to the baggage claim area. Todos os passageiros devem, aí vem aqui a nossa palavra, para a área de descarga de bagagem, certo? Aquela esteira onde você pega a bagagem depois que você teve uma viagem. To the baggage claim area. Então, eles devem proceder, seguir em frente ou preceder? Proceder, né? Eles devem seguir em frente. Moving on, move on. Então, proceed. Proceed. E a última? An adverb may, um advérbio, pode. Pode o quê? O verbo. Proceder ou preceder? Preceder. Então, o advérbio ele pode vir antes de um verbo aqui. O interessante é colocar o precede. Porém, presta atenção, você não vai vir aqui e fazer isso aqui, ó. Ah, é precede? Precede.
Ah, an adverb may precede the verb, tá certo? Tá, tá sim, porque o may, eu pensei que eu já ia colocar medo em vocês aqui e falar que vocês teriam que mudar esse precede. Não vai mudar esse precede porque se trata também de um verbo modal, assim como o will. Então, o verbo ele vem na sua forma normal, sem nenhuma alteração, nenhum S no final, nem absolutamente nada, porque está no verbo modal. Um advérbio pode preceder o verbo. E é isso. Olha aí, essas são as nossas referências. And that's it for today, guys. Por hoje é só, espero que vocês tenham aprendido bastante. Vejo vocês na nossa next class. See you then. Bye.